folha de ofício, nós vamos precisar de pincel, nós vamos utilizar a cor vermelha, a cor amarela e também os palitos que nós podemos pegar de churrasco ou de picolé ou lá do quintal também. E a palma da mão para fazer as chamas da fogueira. Primeiro, nós vamos juntar a tinta amarela e a tinta vermelha para formar a cor laranja. Toda misturada a cor, vamos pintar a nossa palma da mão. Primeiro a prof vai usar a cor laranja. A segunda cor que a prof vai utilizar é a cor amarela. Também a cor vermelha. Agora nós vamos carimbar a palma da mão no meio da folha de ofício para fazer as chamas da fogueira. As chamas estão prontas. Agora vamos fazer a lenha da fogueira, utilizando os palitos. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5 chamas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lenhas e ao todo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Esta é mais uma atividade de São João. Façam arte e se divirtam!